O governo federal quer que o cidadão reclame e dê sugestões sobre os serviços prestados pelos ministérios. Para isso, ele criou o Fale com o Minfra. A Caixa responde e a Previdência apura. As sugestões e reclamações podem ser feitas na agência do Correio. Fale com o Minfra ou com o Ministério da Infraestrutura funciona através de um convênio firmado dia 25 do mês passado entre aquele ministério e os Correios. Com a abertura deste canal, o governo espera melhorar a qualidade dos serviços prestados pelo Ministério da Infraestrutura. Dentre os serviços estão os postais, telefônicos, rodoviários, elétricos e até combustíveis. Qualquer reclamação ou sugestão sobre estes e outros serviços pode ser enviada para o Ministério com o título Fale com o Minfra, Caixa Postal 11.000, CEP 70.044, Brasília, Distrito Federal. Quem quiser, pode utilizar o formulário que já vem pronto e está à disposição na Agência dos Correios. A Caixa Econômica Federal também fez um convênio com os Correios neste sentido. E outro serviço bem interessante é a Previdência Apura. A pessoa pode fazer qualquer tipo de denúncia com relação a um assunto que está bem em moda: as fraudes contra a Previdência. Se você sabe de alguém que está fraudando a Previdência, atenção! Assim como na Caixa Responde, as correspondências enviadas para a Previdência Apura não precisam de selo. Qualquer denúncia pode ser enviada para Previdência Apura. Caixa Postal 14.000, CEP 70.099, Brasília. Esta pode ser uma forma de você também colaborar com o combate às fraudes contra a Previdência. Essas correspondências estão sendo respondidas por parte do Ministério? São imediatamente respondidas por parte do Ministério.